Oi, pessoal, tudo bom com vocês? Eu resolvi fazer o seguinte, tá? Eu vou fazer um concerto de sabonete ou sabão. Dá no mesmo, tanto para sabonete como sabão sem solda, ou seja, feito com aquele que é de mercado, sabão e sabonete de mercado, tá? Então, eu peguei aqui um sabão qualquer, um sabonete qualquer, e coloquei bastante água nele, gente, para poder ele ficar mole, já para poder consertar para vocês, tá? Então, ó, ele tá assim, mais mole, tá vendo? Ele não tá duro mesmo. Ó, tá vendo como é que ele tá? Olha aqui. Ó, ele tá mole, o sabonete não tá duro, ele não tá legal. Então, eu vou, ó, amassar ele aqui pra vocês verem como é que ele tá. Eu coloquei bastante água, gente, pra ele ficar bem mole mesmo. Porque muita gente não consegue consertar comigo só explicando. Tem algumas pessoas que não conseguem. E eu vou mostrar pra vocês que dá pra transformar esse sabonete aqui mole demais por excesso de água em um sabonete mais durinho, mais resistente e que dê para você usar tranquilamente, tá bom, gente? Serve tanto para sabonete como para o sabão sem soda. Eu vou colocar aqui, ó, sabão na panela, tá? Vou levar o fogo isso aqui, gente. Aqui tem 4 barras grandes de sabão, tá? É 4 barras de margarina, tá bom, gente? Aquelas margarinas, caixinha de margarina. Eu enchi 4 forminhas dessas aqui, ó. Tá bom? 4 dessas grandes. Ó, coloquei aqui. E já vou preparando aqui uma solução aqui. Eu tô com 5 colheres de sopa de amido de milho. Gente, pode ser amido de milho, farinha de arroz, farinha de aveia, até farinha de trigo serve, tá? Se você não tiver nada. E a gente vai colocando água até conseguir dissolver bem o amido. Eu tô com 100 ml aqui, mas eu não preciso usar tudo. Eu vou colocando devagarzinho, tá? Até eu conseguir dissolver bem o amido. Com o amido, você não precisa exagerar na água, porque ele dissolve rápido. Ó, não vou precisar de mais água, tá vendo? Eu coloquei em média 70 ml de água. Dá uma boa mexida. Já tá bem dissolvido. Agora que já tá dissolvido, eu vou levar essa misturinha aqui com esse sabonete, sabão, no fogo. Agora eu vou deixar aqui no fogo, tá? Em fogo baixo, até ele dissolver por completo. Ó, já dissolveu por completo, tá vendo? Eu posso colocar um corante se eu quiser, tá, gente? Pra deixar uma cor mais bonita, né? Eu vou colocar um corante violeta, tá? É próprio para produto de limpeza mesmo.
Você pode colocar mais cor, porque depois que ele esfria, ele muda bastante, tá bom? Por isso que eu botei assim. Porque quando ele endurecer, ele não vai ficar desse jeito, tá? Vocês podem colocar menos se quiser. E eu vou colocar aqui o amido ainda, aí ele vai mudar mais. Ó, agora eu vou começar a colocar o amido, gente. Ó, aos poucos, aquela misturinha que eu fiz, mexendo. Vai clarear mais, tá vendo? Gente, a dona da receita pediu para que ficasse com a cor mais forte, tá bom? Aí eu coloquei mais um pouquinho, porque é dela, ela escolhe, né, a cor que ela quer. Pronto, gente, já tá pronto. Agora é só colocar nas forminhas. Vou apagar, né? Se você quiser, pode esperar esfriar um pouquinho, porque dependendo da forma que você vai colocar, não pode colocar tão quente assim. Mas no caso, a que eu vou colocar, não precisa não. Eu vou colocar nessas aqui mesmo, gente, de margarina, tá? Ela disse que prefere aqui mesmo. Pronto, gente, aqui, ó, vai render 5 barrinhas de sabonete ou sabão, né? Você que escolhe. E agora eu vou esperar eles endurecerem pra mostrar o resultado pra vocês. Ó, teste da espuma, vamos olhar aqui. E já vou usar aqui, ó, tá quente a panela ainda, né, que eu fiz a receita agora. Mas, ó, vamos olhar. Tá quente ainda, gente. Ó, passou algumas horas e ele já tá durinho, gente. Ó, ó. Olha aqui. Super duro. Ele se solta assim. Eu não untei a forminha, tá? É só você esperar ele secar bem, que não precisa untar. Mas se você tiver dúvida, tiver receio, pode untar assim. Olha aqui, gente, que perfeição que ficou, tá vendo? Mas ficou muito bom. Nossa, tá muito bom mesmo. Olha. Ó. Olha, gente, que lindo que ficou, tá vendo?
Pronto, gente, ele já tá bem durinho. Depois de algumas horas vai endurecer mais ainda, tá? Eu tirei antes pra mostrar pra vocês, mas ele vai ficar mais duro, mais sequinho. Depende do clima da tua cidade, pode levar 1, 2, 3 dias. Tem lugar que pode levar até 5 dias se for um ambiente muito úmido. Mas ele seca bem mais rápido, sim. O meu, ao final do dia, já vai estar bem durinho, bem sequinho. E aí, você já pode passar um plástico filme. É importante você passar plástico filme no sabonete ou sabão sem soda, para ele não perder a umidade que ele causa, tá bom, gente? Qualquer dúvida, é só perguntar aqui embaixo nos comentários que eu vou responder vocês. Espero que tenham gostado dessa receita de hoje. Um beijo, até a próxima. Fiquem todos na companhia do nosso Senhor Jesus Cristo.